O médico Leandro Brandão Guimarães chamou a atenção da internet nesta semana com uma postagem sobre o atendimento realizado, diferenciado. Os seus pacientes mirins não são comuns, são super-heróis. When the night has come, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. I won't be afraid. Com a legenda, abre aspas, vou estar sempre ao lado de vocês, tentando fazer com que esse momento tenso seja o mais leve possível. Contem comigo, fecha aspas. O vídeo publicado em sua rede social viralizou. I won't be afraid, just as long as you stand. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Segundo postagem em rede social, o médico Leandro, ao fantasiar os pacientes de super-heróis, busca fazer com que a experiência de uma consulta médica, um exame ou mesmo uma cirurgia seja o mínimo traumática possível. Como ele mesmo ressaltou, abre aspas, é o que lhe deixa com o coração quentinho, fecha aspas. 3, 2, 1. E entre tantos elogios de internautas nas postagens, nós vamos eternizar o que disse o coração da mãe de Leandro. Abre aspas. Que emoção ver tantos relatos e elogios a você, meu filho. Como é bom ver o ser humano com um coração grandão igual a você. Que Deus continue te abençoando e te guiando nessa linda profissão que você escolheu e se dedica tanto. Te amo infinitamente. Fecha aspas. Andréia, ele merece.